Agora quem perde vai embora. Ai, ai, ai. É, e se o Brasil for embora, vai ser meu último jogo de seleção brasileira. Não pode, não. Tu tá preparado pra aposentar essa voz que acompanha a nossa memória há tantos anos? E aí, vambora, pátio Catar! O Galvão Bueno já narrou 13 Copas, inclusive foi premiado pela FIFA por causa disso. A do Catar vai ser a última. Será que eu vou conseguir esquecer daquela voz que me atormenta contra a Alemanha? Virou passeio! Gol da Alemanha! O velhinho continua mandando muito bem. Galvão Bueno fatura alto em sua última Copa do Mundo pela Globo. Contratos assinados com a Ambev, lojas americanas, Johnny Walker, TikTok. E ainda tem a companhia de PixBet, IQI Investimentos, Postos, Petrobras, Visa. Tá ganhando mais dinheiro que o Ronaldinho? O Galvão já foi em busca da aposentadoria dele. E tu já foi em busca dos teus direitos previdenciários? A Petri Friis Advogadas Associadas entra em campo para te ajudar nessa partida. E eu termino com a minha narração preferida do Galvão. E a tua, qual é que é? Escreve aí nos comentários. Sai, sai que é sua, Brasil!